Parou de gravar porque. Fia. Chave de vela. Fia. Fia. Não tá, não tá sujo. Aliás, foi limpar ontem, mas vamos tirar o cabeçote pra ver.
pau toca, bicho. Esse é o nosso dilema. E o pau toca. Esse é o de cá. Vou separar aqui por ordem. Esse é o de cá. Esse é o de cá. Esse é o de cá. Agora vamos puxar o bichinho que apita. Meu, mas tá carbonizado não, tá? Meu Deus do céu, cara. Deixa eu olhar aqui. Esse aqui que eu dou onde? Olha a situação, galera. Tem que subir aqui o pistão. Ó, rapaz, olha, meu Deus do céu, deixei ele numa altura que a sujeira não entre. Rapaz, olha a situação, cara. Vocês estão vendo aí? Se não limpar isso aqui, eu não vou. Não quebre, pelo amor de Deus. Não quebre, rapaz. Uma amassadinha. Rapaz do céu, outra aqui a situação. Rapaz, tá preto o pistão, cara. Tem que jogar desengripante.
posso fazer agora. De imediato assim. Ainda bem que eu filmei, né? Assim, porque tem gente que às vezes a gente fala, acontece as coisas, ah não, isso aí é. O cara acordou tarde, inventou uma mentira, chegou tarde no serviço. Hoje, a data de hoje é. Vou ver, hoje é sexta-feira. Esse é dia 26 ou 27, deixa eu ver aqui na data. Hoje é 25, sexta-feira, né? Aí já tá soltando, ó. Fica desengripando, tá vendo? Uma laminha. Oi. O que houve que a bike parou? Oh, caramba. A bike parou. Sim. Parou ali, perto da escola lá na frente. Tive que voltar do lado de pé. É como ele tava preto aqui, é. Eu não vi isso ontem. Eu devia ter limpado ontem, eu limpei a vela. E aí, vou ter que mostrar os colegas do trabalho, né, cara? Que assim, a gente vai aprendendo conforme as coisas vai acontecendo, né, galera? Vai lembrando. Conforme as coisas vão acontecendo, não é saber de tudo, não. Eu desconfiei porque ele continuou o mesmo problema que estava na vela. A vela não é, a vela está bem limpinha. Ela está passando faísca, deu para perceber que ela tenta ligar. Então, o problema então é só isso aqui mesmo. Agora, não pode deixar sujeira para não estar arranhando. Isso vai ser difícil. Pelo tempo que eu tenho agora aqui. Tô perdendo dinheiro, que só. Não é que eu ganho bem não, mas se você faz hora extra e não ganha bem, ganha. Porque a hora extra vai compensar, né? Uma hora vai valer um dinheirão. A mesma coisa quando você falta. É a mesma coisa de você de ser hora extra. Só que inverso, né? Tá vazando um pouco de compressão por aqui por trás. Aí, ó. Hoje vai ser só isso aí. Ele já dá pra queimar aqui, né? Tranquilo. Vou botar de volta. É bom que aí vai ser um vídeo de... Deixa eu ver. Vai ser um vídeo de manutenção, tá ligado? Aí, vamos botar... Claro, não pode esquecer disso aqui, galera. Isso aqui vai estar vazando compressão. Sempre vaza, né? Moto dois tempos é muita pressão. Motor dois tempos. Aí, que acolá acaba. Mas deu uma amassadinha nela aqui. Poxa, isso atrapalha. Mas não torou. Então a parte de
trás estava vazando compressão, essa aqui, pronto. E a gente sabe que é aqui. Desça, rapaz. Né? É assim mesmo. Aqui o cabeçote. Eu vou passar um desengripante. Vou levantar aqui pra vocês verem. Sair as arruelas, porque as arruelas eu coloquei, não sei se dá pra ver aí, aqui ó, meu Deus. Vou limpar assim, só um pano. Depois eu vou ter que tirar um dia aí, galera. Talvez amanhã já. Não quero mexer nessas arruelas aí. Que essas arruelas foi colocada para não ficar dando compressão. Vazão de compressão. Bom, vamos lá, né? Então, aqui tem duas. Acho que esse aqui na frente. Que está sendo filmado, galera. Fica como vídeo aí pra vocês. Opa, essa daqui é aqui, né? E vamos tentar pôr de volta aqui. Aí, um vídeo de manutenção completa, certo? Com sofrimento de Mari Sete Galo e tudo. Ô, oh, Mari Sete Galo. Vou colocar hashtag sofrimento Mari Sete Galo. Hein, galera? Aí, tomara que chegue lá nele, né? Que a gente assiste ele de vez em quando sofrendo aí, cara, na rua. Com a mobilete. Às vezes com a RD350, às vezes com a Sete Galo. Ó, tudo apertado na mão. Tá vendo? Você aperta o tanto que der na mão. Opa. Chega aqui essa. Deixa eu ver esse parafuso aqui se ele tá certo. E agora tá tudo apertado na mão igual. Aí você vai dar um aperto em um aperto em outro. Aqui, ó. Pegar do canto até o meio. Um canto. É aqui. Aí agora aqui. Apertando igual, tá ligado? Aí depois lá de novo.
Tô sentindo que aqui não pegou tanto aperto. Tá apertando mais aqui na frente. Senti que tá um pouco apertado. Aí pronto. Aí agora eu vou pro outro. Aí. Senti que tá um pouco apertado. Aí eu vou pro outro pra igualar, porque ele não tá os quatro igual. Pronto. Agora mais ou menos tá os quatro igual. Pronto. Aqui. Agora aqui na frente. Aqui. Esse aqui tá mais salgado, hein? Olha, eu tô vendo que tá bem vedadinho. Você olha aqui pela junta. Deixa eu olhar pela junta aqui. Tá bem vedadinho, ó. Show de bola. Isso. Show de bola. Show de bola. Tem que cuidar pra não trincar, sabe, pessoal? Se você apertar demais, aí trinca. A vela. Aqui, tá limpinha. Passar o pano. Botar ela de volta aí. E o pau tora. Nosso dilema agora é esse no canal. Hashtag o pau tora. E o pau tora. Tem que ser assim, bicho. E o pau tora. E vamos ligar para vocês verem como é que vai ficar, beleza? Essas velas não encaixam bem, tá ligado? Na garra mesmo aqui. Vamos experimentar para ver? Ligando no tranco, né? Tá aqui no tranco, aí. Já ligou, tá vendo? Agora vai pegar as coisas, hein? E ir embora. Agora não te esqueça, não. Aí, galera.
brincadeira, cara. Fia, eu já vou lá. Fia. Já vou lá, espero que dê certo aqui. Tchau. E agora? Vocês viram aí, galera? Não, às vezes eu passo por isso, sabe, cara? A gente passa. Não tem como. Como escapar disso, né? E aí acaba arrebentando tudo quando você faz a manutenção preventiva, né? Fazer que nem. A bem motorizada, ele fala, preventiva. É só comentando o que os caras fazem nos canais. Sofrimento Mário Sete Galo, hashtag aí. E hashtag a bem motorizada. Manutenção preventiva. Bike motorizado. É, filho. É isso aí mesmo. A gente passa por isso, não tem outro jeito. Mas eu vou voltar. Tá vendo aí? Ó, visão, hein, galera? Muito bonito aqui. Será que tá piscando? Não. Coloquei pra piscar. E eu vou montar daqui. Ai, minhas pernas, cara. Minhas pernas, que dor, galera. Diga agora que a gente não vai. Diga. Diga agora que a gente não vai, vá. Ah, rapaz. Agora tá parecendo um vulcão a bike. Eu procurando o celular no bolso do celular filmando, mas é uma onda.
Ei, agora tem um bike, viu, bicho? Ah, não. Ah, não, velho. Tem coisa errada aqui, hein? Ah, tô achando que é a bobina, velho. Ou a bobina ou o CDI, cara.